Ani Xuxa, Hag Sameach, Israel. Parabéns pelos 72 anos de independência do Estado de Israel. De extensão territorial, ele não é muito grande, mas de história, de pessoas maravilhosas, de tecnologia, de cultura e tantas coisas incríveis. Ah, isso, falta um continente inteirinho para poder caber dentro. Um país que mostra seu avanço na tecnologia, que nos enche de orgulho com a medicina. Eu adoro ver como eles conseguem ser tão inteligentes, seja passando pelo deserto e vendo que tem plantação, seja passando por umas praias lindas, seja passando por lugar onde tem a história viva ali para contar pra gente. Bom, para mim Israel é como se fosse um portal. Toda vez que eu tô me aproximando de lá, é como se eu mudasse de dimensão. Como se eu tivesse a oportunidade de conhecer coisas muito diferentes, culturas, pessoas, histórias. Percorrer as ruas fechadas da velha Jerusalém, admirar cada monumento e fazer uma viagem no tempo através de toda a sua história. Eu amo fazer isso em Israel. Que país maravilhoso, que bênção. Eu fui para Israel e me apaixonei. Fiquei completamente apaixonada pela cultura, pela comida, pela história, pela beleza, pelas pessoas, pela educação. Foi inesquecível para mim, principalmente Massada. Massada, nossa, aquela fortaleza, aquela dimensão, aquela grandiosidade. Aquilo não sai de mim, assim, dos meus pensamentos. Amei conhecer o Mar Morto, né? Você flutuar ali, foi uma sensação, assim, incrível. Um local inesquecível pra mim na visita, pra mim e pros meus familiares, foi a visitação no Mar da Galileia. Uma experiência de vida fantástica, na qual eu tive a oportunidade de conhecer Jerusalém e a Galileia. Meu lugar preferido em Israel é o deserto do Negev. De norte a sul, parece que você está em países diferentes. Você vai para Jerusalém, tem toda aquela coisa mística, religiosa. Você vai para Tel Aviv, uma coisa mais Big Apple, com baladas, restaurantes. Não tem como chegar a Israel e não comer aquele shawarma e aquele falafel. Sem contar que eu gosto do Krav Maga, né? Naquele dia eu vou ter umas aulas. Israel me inspira muito. Toda a sua história, a sua determinação, a sua garra. Mas aqui na Embaixada da Paz, a gente está sempre comentando sobre o grande exemplo de resiliência que o povo de Israel oferece ao planeta Terra. Essa nação tão abençoada por Deus, e nós como cristãos amamos tanto. Não importa a religião que você tenha, sua crença, não importa. Você chega num lugar, você sente que é um lugar mágico. Ninguém sai de Israel como entrou. A gente sai diferente, e eu quero dizer que a gente sai muito melhor. Mazel Tov para vocês. Mazel Tov, Israel. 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 Mazel Tov, Israel.